Eu sou o Adalberto do Nascimento Cândido, filho do almirante João Cândido, almirante negro João Cândido. Um cidadão que em 1910, um dos demais companheiros na época, acabaram com o cartilho que existia na Marinha de Guerra do Brasil. Então, e a esse lado também, hoje, nesse dia se comemora o dia de 13 de maio, dia comemoração da cor, da nossa cor. Então, o meu pai tem um lado muito efetivo com essa igreja, essa irmandade, Nossa Senhora do Rosário, São Benedito, porque foi dessa igreja que o corpo jurídico, com o advogado Ivaris de Moraes e o Caio Monteiro, mais outro advogado agora que eu não me lembro, foram que defenderam em 1911 o meu pai. E dali que ele foi absolvido, mas não teve mais espaço na Marinha de Guerra nem na Marinha de Mercante. Porque ele, mesmo depois que acabou isso, ele conseguiu ir trabalhar na Marinha Mercante, mas chegava lá em Santa Catarina, em todo o estado do Brasil que ele chegava, não deixava ele trabalhar. Então ele foi trabalhar no entrepôs de pesca, mais de 40 anos na Praça 15, onde construiu a sua família. E ali, hoje na Praça 15, tem agora um monumento, bem ali onde que ele, frente do cais ali, tem um monumento ali que o governo Lula, 2008, foi inaugurado, reinaugurado, que foi em 2007, estava no Palácio Catete, onde ele aprontou o Caronge para o Palácio Catete na época. E depois de um ano, foi transferido para a Praça 15, onde o presidente Lula veio com a segunda anistia, que a primeira anistia não teve efeito. Que foi uma afronta para a sociedade, uma semana após o Marechal Hermes e o marinheiro ter tomado a posse do navio. Então, uma semana após, o batalhão naval arranjaram outra revolta, que meu pai não participou, e o navio já estava sendo robusto, sem canhões. Ele levou até o navio para a ilha de Mocanguê, retornando à Praça 15, foi preso, teve uma masmorra com 18, escapou ele e o esquivador Lira. O resto, os demais companheiros dele estavam em estado de descomposição. Dali levaram ele para o Juliano Moreira, como louco. Depois de um período lá de quase um ano, constatei o próprio diretor do hospital, constatou que ele não tinha nada de louco. Voltou preso novamente, só foi liberto da Marinha em 2011 pela Irmandade aqui, que tem uma ligação efetiva com a família. É uma entidade aqui que tem 374 anos, então é uma entidade sempre ligada para os homens de cores, essa entidade. Então agradeço hoje essa missa, participar dessa missa e dessa exposição que está a venda aqui dessa irmandade. Então, meu muito obrigado. A dignidade de um homem que nos sujeitou a ser castigado. Porque meu pai nunca foi castigado na Marinha. Ele foi a cabo, foi marinheiro primeira classe, mas nunca foi para o convés. Mas ele não aceitava que os companheiros fossem. Então, o último marinheiro levou 250 chibatadas. Mas eles deram um basta. Aí assumiram o navio, jogaram a bebida no alto mar para dizer que aquilo foi lá do bebedeiro. E exigiram, quando o governo estava confabulando, para ver o que ia fazer, ele não tinha poder de fogo para enfrentar. Era a terceira nossa força, a terceira força naval do mundo. A Marinha tinha. Meu pai ficou 2 anos lá em Inglaterra, teve contato com a marujada inglesa, com os sindicalistas. Mas antes de ir para lá, já tinha comitê aqui no Rio. Essa rua aqui. Então, quando eles vieram, já vieram com essa intenção de dar um basta nisso. Então, uma posse do Marechal Hermes, uma semana após, estava no Teatro Fênix, na Tijuca, quando o marinheiro houve um tiro de canhão, que foi até num morro aí que matou uma criança, infelizmente,
o marido pagaram com mais felicidade naquele dia. E o governo teve que ceder. Aí foi o almirante Carlos Carvalho, que era deputado na época, um fabular, foi marinheiro. Aí chegou lá, o navio estava intacto, tudo, os corpos, tudo guarnecido, tudo limpo. Então, quando chegou a canoa para abastecer o navio também, na época, a própria tripulação teve que beber água para não... Podia ser água de veneno, né? Aí, então ele voltou para o Congresso e aí falou. Aí o Rui Barbosa entrou no plenário e falou, vai querer que a cidade seja bombardeada. Aí deram com pressão mesmo. Eles teve que ceder porque não tinha poder de coisa. E a população na época, mais avestrada, fugindo para Petrópolis, pegando três, e a pessoa, a população carente no morro de Minhoca, vendo os navios fazer as piruetas pela Baía de Guarabara. Meu nome é Atailton Jorge Monteiro Belo. É um grande prazer estar aqui nesse dia, 13 de maio, abrindo essa exposição que para nós oficialmente é a primeira da proposta do nosso Museu Marinheiro João Cândido, do governo Sandro Matos, em São João do Meriti, e que hoje esse espaço nos possibilita ter essa honra de marcar uma nova fase do nosso museu, quando imaginamos captação de acervo, relacionamento, tudo isso. Eu queria registrar, acima de tudo, e agradecer a esse espaço, o Museu do Negro Histórico, dentro da Irmandade, Nossa Senhora do Rosário, São Benedito dos Homens Preto. Agradecer ao provedor, o seu Carlos Alberto. Agradecer a Fabiana, que coordena esse espaço, junto com o Luiz, com o Ricardo, o historiador. E dizer da nossa satisfação, mais uma vez. Digo na fé, nós estamos desde 2007, trabalhando por esse espaço, essa memória de João Cândido, que quase que resume vários espaços que existem em São João. Rua, espaço de formação, assim. Nós vamos dar mais um espaço, com uma visibilidade, creio, e uma proposta de dar serviço. É um prédio público, é uma obra para a cidade, é uma obra para a Baixada Fluminense. Creio que, como é uma proposta, e eu acho que tem que ser registrado, nós estamos, nesse ano, mais uma vez, dentro da 12ª Semana de Museu do IBRAM, né, que nos reconhece, muito bom isso, e que esse trabalho, essa exposição, está trazendo como é a proposta do IBRAM, Museu e Suas Conexões. Fico imaginando quantas conexões tem João Cândido com a nossa sociedade, desde o começo do século passado, século XX. Né? Memórias boas, memórias não tão boas assim. Por exemplo, a Anistia Internacional coloca o Brasil no topo da relação da polícia, né, e a tortura, né, as pessoas que são presas. Né? Lembra a chibata. Né? Lembra uma relação não humanizada, uma relação que não cabe mais hoje. Uma coisa é você ter autoridade, até prender, mas não vivemos mais o tempo da ditadura, do autoritarismo. Eu creio que aonde será o museu, que eu acredito, apesar de toda a luta, é o espaço de você gerar renda, você criar a possibilidade da juventude se apropriar. Né? O que eu estou dizendo? Talvez seria mais fácil você pensar, vamos fazer uma UPP aqui. Nada contra o UPP. Não, nós estamos fazendo um equipamento cultural. Né? É diferente, gente. Né? É diferente. Então, está posto para nós o desafio. E eu acredito muito que nós somos a primeira geração disso, outras virão. E aí é interessante entender museu
com essa nova museologia, né, que propõe o governo, o IBRAM, né. Eu acho que esse é o desafio de São João, né. Um recorte profundamente social, igual ao Museu da Maré, mas com um ícone chamado João Cândido, um ícone. E eu diria, é o nosso zumbi da virada do século, né? Porque o movimento negro descobriu o zumbi, mas é alguém que viveu há 300 anos atrás, né? Os feitos dele, graças a Deus, estão reconhecidos. Mas se você pensar, pegar uma foto, será que esse é zumbi mesmo? É diferente de João Cândido. Testemunho do filho, da filha, da Dona Zelândia, as fotos que estão aí, é diferente. Então, a nossa juventude, que hoje tem até a obrigação mesmo de estudar e pegar firme na Lei 10.069, tem elementos. E oxalá os nossos municípios, o nosso estado, levem a sério a Lei 10.639. Obrigado. A todas as lutas e glórias que através da nossa história não esquecemos jamais. Salve o navegante negro que tem por monumento as pedras pisadas do cais. Piratas, as mulatas, as sereias. Glória à farofa, à cachaça, às baleias. Glória a todas as lutas e glórias que através da nossa história não esquecemos jamais. Pesadas do cais, mas faz muito tempo.